A gente aqui é escuta, está aqui desde 2005. Até dezembro passado, a gente tinha fiscal na feira. Alguém que você falasse assim, ó, fala com o fulano para agilizar melhor a feira, melhorar. Não temos mais. Não temos mais a presença da guarda parada aqui na feira no domingo. Domingo teve o assalto que teve ali, roubaram um dos feirantes, entendeu? E o pessoal está tudo com medo. Inclusive os pessoal que estava na feira comprando. Depois do assalto, bem dizer, esvaziou a feira. Que Todo mundo comeu. horas mais ou menos foi o Umas assalto? 9h30 da manhã. Esvaziou a feira. O que é que acontece? Os feirantes querem usar a parte do banheiro. Não tem condição, as mulheres da feira não têm condição de usar. Fica um monte de desocupado lá. Tem um tal de feira do rolo que fica lá no canto, ninguém usa. Entendeu? Quando as mulheres vão, eles começam a mexer. Não tem chave no banheiro, abre quando querem e fecha quando querem. Entendeu? O que a gente quer? A gente quer segurança, queremos melhora de segurança. O pessoal passa de moto no meio da feira. Essa foi uma das reclamações que eu vi No meio bastante da aqui, feira. tanto de moto quanto de De bicicleta, né, bicicleta, no cara? meio da feira. Não tem quem vai falar. A gente vai falar e falar assim: vai cuidar da tua banca, não sei o que tem, e vai embora, xingando. Porque a gente quer isso. A gente quer segurança, presença da guarda, que foi prometido pra gente e nada. Entendeu? Até dezembro nós tínhamos dois fiscais trabalhando na feira. É, no momento, assim, os feirantes estão meio tristes dos fatos ocorridos, né? É, ontem esse roubo, a gente não esperava isso. É, a gente chega logo cedo aqui, 4, 5 horas da manhã, tá tendo muito lixo, entendeu? Tem algum desocupado que fica aqui na praça. Eu que acendo as luzes aqui, a gente fica com medo, eu faço o nome do pai de oração, né, para ter uma bênção. Mas está complicado, entendeu? Mas sem uma segurança. Talvez, eu sei que talvez a guarda também, assim, bastante pedido de serviço para lá, para cá, ainda mais nessa pandemia. Isso está bem complicado. É triste amanhã depois a gente chegar e falar: não, aconteceu um fato na banca de um amigo nosso ali, esfaquearam ele por causa de R$ 20. Entendeu? Ou por causa de coisa à toa. A gente não quer isso. Porque, mas é pelo caminho que está levando, talvez amanhã depois pode acontecer algum fato aí meio triste. Nós estamos literalmente abandonados. Tá? A gente chega aqui, foi dito para nós, pela própria prefeita, no início do mandato dela, que cada coluna teria a sua tomada para que os feirantes pudessem utilizar, que ia fazer a desinfecção do ambiente, que ia pôr grade. Até hoje a gente não viu nada disso. Tá? A gente chega aqui, 5 horas, 5h30 da manhã, lixo para todo lado. Nós temos que recolher, depois a gente ainda ouve dizer que somos nós, feirantes, que deixamos o lixo para o pessoal da limpeza após a feira. Mentira. Eu tenho o vídeo disso que eu gravei ontem. Tá? Segurança, não desmerecendo a guarda, mas nós não temos. A guarda está no limite extremo dela. A gente precisa de segurança aqui. Tá? Todos nós pagamos taxa, temos um monte de documentação que nós precisamos fazer para poder estar aqui vendendo na feira. E nós não temos isso. Celso, ele já representou a gente bastante, falou quase tudo que acontece, né? Com relação à segurança, esse expediente aí que fica aí exocrinando. Ontem teve umas 4 horas da manhã, eu fui embora 1 hora da tarde, ele o tempo todo exocrinando as pessoas que passam, fica pedindo dinheiro, enchendo o saco, falando besteira, entendeu? Fora aquilo que o Celso falou, a respeito de sujeira, a hora que chega, e ia fechar aqui para ninguém ficar entrando durante a semana, só abrir no domingo. E essa questão do banheiro que o pessoal reclama, que é uma sujeira, que é uma bagunça ali que dá medo. Então, a gente ficou muito triste com isso, né? E teve o assalto do rapaz aí, que não tem ninguém, fala que vai ter, mas não vem ninguém, não tem um fiscal. Quanto à questão do policiamento, o que seria o ideal? Que eu conseguisse manter uma viatura aqui das 4 da manhã até 1 hora da tarde, a hora que se encerra. Só que eu não consigo fazer isso. Como é feito o policiamento hoje? A viatura encosta aqui, quando tem o chamado, ela sai. É, até pouco tempo atrás, a gente estava conseguindo colocar, tanto aqui como em outros locais também de domingo que são solicitadas a viatura, questão de escala extra. É, o Ministério Público do Trabalho tem um TAC assinado. Estamos até trabalhando a questão do DEAC aí para conseguir solucionar isso daí, que é uma diária especial para as guardas, mas nós estamos também proibidos de fazer hora extra. Então, nem essa opção eu não tenho. O que eu me comprometo aqui?
Vou dar um jeito de intensificar um pouco mais o policiamento aqui. Já expliquei para os feirantes, nesse primeiro momento eu não tenho condições de manter o policiamento fixo aqui. Esse roubo de ontem, assim que a viatura já tomou conhecimento, já fez as buscas, a Polícia Militar também já foi informada, eu acredito que até não tenha relação com os moradores de ruas que ficam aqui, tá? Eu acredito que foi um crime de oportunidade, aliás, foi um crime de oportunidade, mas o pessoal já aproveitou, já estava observando e deve ter aproveitado de um momento de descuido aí do seu Amarildo aí e acabou subtraindo o dinheiro dele. Ele já foi orientado, acredito que amanhã à tarde ele vai estar fazendo esse registro de ocorrência na Polícia Civil. Já conversei com o chefe da investigação hoje de manhã e algumas providências para tentar identificar esse pessoal já está sendo tomada. Mesmo ainda não tenha sido registrado o BO, a Polícia Civil já está trabalhando nisso também. E sobre esse roubo, a vítima ela falou como que ocorreu, estava armado ou não? As informações quanto à arma, elas não são tão precisas. O que a vítima me falou aqui, sim, que ele viu uma arma de fogo ali, mas ele não sabe também precisar se realmente era uma arma de fogo. Não foi apontado para ele a arma, nada. O indivíduo só aproveitou que ele estava voltando o troco, pegou aquela quantia e saiu correndo, embarcando num veículo prata, que estava aqui próximo à antiga drogalita ali.